Autodeclarações de fé. Acordo para o sucesso e a felicidade. Sou abençoada por Deus e conquisto meus objetivos todos os dias. A vitória me pertence. Eu possuo energia e Deus me abre um mundo de oportunidades e realizações. O meu braço é forte, a minha vinha é frutífera, meu cálice é transbordante e meus pastos verdejantes. Os poucos reveses que me sobrevêm me ensinam. Com as pedras que me atiram, construo o meu castelo. Sou vitoriosa. Eu sou responsável pela minha vida, eu tenho escolhas e possibilidades e sei aproveitar cada uma delas com sabedoria. Conduzo minha vida de maneira próspera e feliz. Sou uma pessoa amada e próspera, capaz e realizadora. Meus feitos e minhas realizações conduzem minha existência na direção de Deus. Sou abençoada e a sorte me visita a todo instante. O amor inunda minha vida, a alegria resplandece em meu rosto. A vida e a prosperidade refletem em minha face. Sou uma vencedora abençoada por Deus. Sou uma grande profissional, meus clientes me amam, confiam em mim e nos meus conselhos. Cada dia que passa, minha carteira de clientes aumenta, a cada dia eu prospero mais e mais, a cada dia faço mais e mais pessoas felizes, a cada dia me torno mais realizada e próspera. Sou uma grande líder, as pessoas me seguem, sei conduzir pessoas e objetivos comuns. Crio uma visão motivadora e instigante. Faço com que as pessoas de minha equipe sejam tudo aquilo que potencialmente são capazes de ser. E juntas realizamos grandes e desafiadores feitos. Assim é. Está feito, está feito, está feito. Ativado agora.